Tartaruga e a Lebre. Tartaruga, depois de da semana passada você tá se sentindo um pouco exausto e para piorar o Fantasy recuperou. E qual é o tipo Fantasy correto da Grafton Farmhouse por 5 milhões, 3 vezes? Ah, galera, qual foi, mano? Grafton Farmhouse ninguém merece, mas é desafio, nós temos que ir, não é verdade? Dale, rapaziada, então, deixa eu ver o caso aqui. Catiana Moore, acabamos de pegar uma Catiana, hein? Só voltou ser a Du de novo. Pra se vingar, na verdade, eu ia me vingar da... Ah, galera, a gente tá devagar real, né? Beleza, aqui vai ter que ser... Kit... Vamos dropar isso aqui, vamos pegar a lanterna, vamos com o kit speedrun. Só que a gente não vai com a Spirit Box, a gente vai com a digital. Galera, o desafio aqui é o seguinte. Nós estamos aparentemente 25% mais lento. E o fantasma deve estar 25% mais rápido. Na verdade, eu acho que ele tá 100%... Ele tá 150% de velocidade, galera. Se ele tiver com 150% de velocidade, não tem problema, porque são 3 evidências, certo? Se são 3 evidências... Você foi uma polterbomb? Tu entregou a... Não, jogou só um bagulho aqui. Beleza, ele tá aqui. Excelente. Nossa, se o disjuntor... É um The Twins? Ele jogou aqui e jogou lá, rapaziada. Oh, tu... Ele tá jogante, mano. Mas se fosse The Twins, acho que já tinha dado MF5, hein? Toque na porta. Oxe, ele tá chutando tudo, mano. Poltergeist. Oni? Será que vem Oni? Mas Oni é MF5 também. Vamos ligar o disjuntor. Tomara que não esteja lá em cima, mano. Porque a gente tá num passinho do Josias. Qual foi? Poltone? Será que é o Fan Poltone? Tem o Fan Poltone que é extremamente perigoso, rapaziada. Tem que tomar cuidado com o Fan Poltone. Se ele vier dar sinal... Ah, disjuntor lá em cima, ô Fasfobia. Pô, me ajuda aí também, né? Eu tô devagar, vou ter que subir. Acho que não vou pegar a liga de disjuntor não, rapaziada. Liga o disjuntor? Não, né? Um escuro. Fiquei com preguiça. Só de ver essa escada. Fiquei com preguiça só de ver a escada, rapaziada. Vamos iluminar aqui, iluminar. Tem que ligar, rapaziada. Pô, vamos só pegar mais uma carga de evidências, então. Mais 3 evidências e a gente vai lá, fechou? A gente liga, pega... Spirit Box negativa e sal pra combar com o digital. Na hora que ele pisar no sal, eu subo lá. Fechou? É isso. Pega o sal aqui, dá uma coçada do ombro. Rapaziada, o desafio tá relativamente fácil, tirando o fato só que a gente tá devagar. E também não tem problema de morrer, caso a gente pegue 3 evidências e descubra o fantasma. Ou até na caçada mesmo. Porque morrendo não perde o desafio, né? Aí você pega um famoso fantuber. Are you here? Galera, lembrando só que o meu jogo tá em inglês, porque em português ele tá crashando, então eu coloquei em inglês pra não crashar, ele não... Opa! Ah, tá. Qual que é a temperatura? É chuva? Mas tá quente aqui, rapaziada. Será que ele tá aqui, ó? Não, 13 graus, mas ele tá aqui. Are you here? Pisou no sal. Ai, ai, pega, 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 pega. Ah, demorei demais. Não é Rafe. Are you here? Are you close? Where are you? Are you here? Are you close? Caramba, não veio digital ainda? Are you here? Are you close? Vamos lá ligar o disjuntor então, galera. Já volto e tomo um remédio. Não veio evidência ainda, galera. Não veio MF5, não veio digital. Então, pô, será que é kit cameraman? O kit cameraman é literalmente o Taie, galera. Escrita, dot e orb. Ainda pode ser orb escrita de Revenant, aí vai dar negativa. Ah, mas colocar o disjuntor aqui em cima é de lascar, mané. Vamos ligar uma vez só. Se ele ficar desligando, eu não ligo mais, hein. Quero dei sabate. Ficar andando com a lanterna na mão, não tem problema. Galera que tá vendo no YouTube aí no futuro, não esquece de deixar um like, um comentário, se inscrever se ainda não é inscrito. E galera da live também, deixa aquele like isola se você ainda não deixou. Desafio tá mel na PP, tá só tá de preguiçosovski, porque a gente tá devagar. Lembrando também que o desafio, amanhã o vídeo vai sair amanhã, então vai faltar 5 dias para o Face Review. Estou pronto? Não. Vai fazer? Vou. Ai, meu Deus, não quero nem pensar, rapaziada. Não quero nem pensar, mano, eu não sei o que fazer. Vamos pegar isso aqui, já que são as últimas evidências, galera, e também ligamos o disjuntor. Só espero que ele não desligue agora. Mas é, vai faltar 5 dias, rapaziada. 5 dias para o Face Review, mano. Pô, eu vou jejuar logo uns 3 dias, tá ligado? Pra dar uma secada. Dar uma secada no Rostovski. Pra não aparecer Bolachovski. Eu acho que vai vir Orb, hein? Será que ele tá escondendo evidência, galera? Se não vier Orb, eu não sei. Pode ser negativa no lugar da Orb. Are you here?
Are you close? Ou será que ele tá na sala? Mano, tá alta em temperatura, galera. Alta. A temperatura tá alta. 7 graus, mano. Eu acho que ele tá seguindo a gente, galera. Será? Não, ele realmente tá aí. Mas a temperatura tá alta. Are you here? Aí, ó, 8 graus. 6.4, tem que baixar já. Are you here? Oi? Ok, 17. Parece que tá sunrise, mas não tá sunrise. Tá aqui, soprou, beleza. Give us a sign. Pô, até agora o bonecão não deu uma evidência, galera. Tem que ser Taie, pô. Tem que ser Taie com Orbe. Aí, Orbe, eu vi Orbe. Vocês viram? Orbe, ali, ó, ali, ó. Orbe fantasma. Ali, ó, Orbe fantasma de Taie. Orbe. Dot escrita Taie in the chat por eliminação. Por falta de evidência, sim ou não? Ainda pode ser escrita e negativa de Revenant, galera. Quebrou a luz. Ok, Orbe, dali. Deixa eu voltar pro caminhão, rapaziada. E vamos ver Dot lá. Antes que seja too late for a pula de ice. Se bem que se ela caçar agora, definitivamente é um Taie que caçou com cidade cheia, né? Orbe fantasma não é Oni. Não pode ser. Ô, louco, Taie in the chat, mano. Fechou a porta e tem... Olha! Que isso? Oh, que isso? E ainda fez aparição via Wi-Fi, mano. Eu tava aqui fora, velho. Qual foi, mano? Minha sanidade foi pra casa do chapéu. Olha lá. Minha sanidade. 60%, toma logo 2. Toma logo 2 e leva incenso, mano. Que isso, pô. Que isso. Levar um cruce também depois dessa. Galera, orbe confirmado. Só falta escrito e dot. Será que passa dot? Se passar dot... É confirmado, confirmado Taie, mano. Ainda pode ser o Yokai, mas o Yokai daria Spirit Box. Não deu Spirit Box. Eu acho que isso aqui é um Taie. Tem que vir um Dot, mano. Tem que vir Dot escrita. Por eliminação. Ó, não tinha dado MF. Não tinha dado digital. Não, aparentemente ainda não deu negativa, mas a gente vai ter que verificar de novo. Chutou um bagulho ali. Vamos fazer uma contagem regressiva. 10, 9... 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. É, não passou o Dot por enquanto, porém se for Taie, o Dot vai passar ao vivo lá também. Então vamos verificar. Tá faltando evidência, galera. Pode ser escrita negativa Revenant, mano. Se der escrita lá e der negativa, é Revenant confirmado em the chat. Opa, desligou o disjuntor? Não. Ah, ele mexeu em porta. Ah, pode ser o Baki. Orbe pode ser o Baki, rapaziada. Por isso que demorou pra dar digital, mano. Ele tocou na porta lá na China, eu acho. Pode ser o Baki, pode ser o Baki. Vamos torcer pra que... Oh, escritor? Escreveu, escreveu, escritor, escritor. Escritor é o tal do Revenant ou do Taie, galera. Se ele passar no Dot é Taie. Se ele der negativa é Revenant. 0.9. A partir de 0.9 é negativa. Dá pra descobrir na caçada, rapaziada. Ainda desligou. Mera Spirit Box, mano. Animal Bullets! Animal Bullets! Dali! Benson mandou dois reais. Valeu, Benson! Vem pra live, YouTube. Abraços do Ombi. Dali, meu mano, obrigado pelo donate, tamo junto. Rapaziada, não é Mera porque não tá no Spirit Box. É Revenant e o Taie. Dali caçada sim ou não no chat, porque a gente vai descobrir agora. Se não é Mera, are you here? Are you close? Where are you? Are you here? Are you close? Where are you? Are you here? Are you close? Galera, se não der negativo agora, eu vou dar de caçada, ó. Isso aqui é um Remnant. É, na verdade, eu não sei. Será que tá escondendo uma evidência, galera? Tem que passar... A gente vai descobrir agora, mano. Deixa eu pegar minha lanterna. Cadê minha lanterna? Uau, cadê minha lanterna, rapaziada? Joguei por aqui, não joguei? Uai, cadê o bagulho? Uai... Tem que buscar outra lanterna lá, galera. Vamos pegar outra lanterna, então? É o seguinte, rapaziada. Ficou entre Taie e Revenant. Se, quando ele não estiver me vendo, ele estiver extremamente assim, na medida do possível, porque ele vai estar com a velocidade mais rápida, mais alta. Se ele estiver relativamente lento, é Revenant. Aí, quando ele me ver, ele vai acelerar. Se ele estiver rápido, numa velocidade constante o tempo todo, é Taie. Então vamos dar ele caçado. O problema é que agora a gente vai ter que achar o item. Tomara que seja Music Box. Epa, Brelovski. Music Box e The Chat, toma. Ó, não vou nem fazer cerimônia, galera. É, taca no chão, ó.
Reverendo. Reverendo aumentou a velocidade. Ai, caraca! Que susto, mano! Ela veio muito rápido! Meu Deus! Mano, ela veio muito rápido, velho. Que susto, mané. Reverendo em chat. Mano, ela saiu na porta e do nada ela piscou, tava na minha frente. Reverendo Watson confirmado, beleza, bora pra próxima aqui na Blasdale, mané, tomei um sustão. Ele piscou, ele saiu na porta, piscou. Na segunda piscada que ele deu, já tava na minha cara. Caramba, o Revenant 150% é OP, rapaziada. E vamos dar-lhe de novo, mesma gameplay. A sorte que ele tava aí no começo. Não é verdade? E... entregou a paçoca, não tem jeito. Tem 3 evidências, galera. Esse desafio tá facinho. Na verdade, a gente não pegou a última evidência. Faltou uma, certo? Eu errei o mapa. Eu errei o mapa, rapaziada. Parabéns, Brilhovski, no chat. Parabéns, Brilhovski, no chat, galera. Eu errei o mapa. Ah, Brilhovski, parabéns, Brilhovski, de chat. Pega isso aqui. Pega isso daqui, pega isso daqui. Eu ia falar isso, ainda bem que eu vi, mano. Na hora que eu entrei, eu falei, ué, mano, isso aqui não é a Grafton. Alô? Tem fantasma, vagabundo. Se não tiver, eu vou embora. Give us a sign. Qual é o nome? Ted Cordeiro. Give us a sign. Ted Cordeiro. Ai, boneco, corre, pelo amor de Deus, galera. Ainda bem que a gente não tá tão lento, né? Mas tá lento. Give us a sign. Ted Cordeiro. Tem fantasma, vagabundo. Ted Cordeiro. Eu espero que ele não esteja lá em cima. Ted Cordeiro, give us a sign. Epa, chamo o osso. Mas não importa, mas vamos pegar de qualquer jeito. Mano, tomara que o Juntor esteja aqui, rapaziada. Aê, boa. Ted Cordeiro, give us a sign. Estou pedindo um sinal, galera. Alô? Pô, se eu viesse com o Spirit Box, Ted Cordeiro, give us a sign, dava pra ligar Spirit Box e ir testando, né? A gente vai ter que ir lá pra cima. Eles estão com 150% de velocidade confirmada, hein? Confirmamos através daquele Revenant. Bichão ficou muito rápido. Ted Cordeiro. Porta meio aberta ali. Deixa eu ver. Ted Cordeiro, give us a sign. Alô? Ao vivo e a cores, mané. Digitation. Tu é um obal, quer? Ultraviolenta, ele tá aqui na teoria, mas pode ser que esteja no corredor também, rapaziada. Ai, soprou o corredor, mano. Soprou o corredor bugado. Não, pera. Tá soprando aqui ou tá soprando lá? Se afasta um pouco. Tomara que sopre aqui, tá? Aê, soprou aqui, GG. Didi Boys no Diff. Pegamos o digital. Primeira evidência. Galera, vou mandar a call. Isso aqui é digital? Então eu vou pegar Orb Dot, isso aqui é uma Banshee. Mandei a call. Mandei a call. Inclusive, vamos ver a digital. Se a digital não aparecer agora, é o back. Se a digital não aparecer agora, é o back. Porque o back tem menos 25% de chance de dar digital. Aham. Banshee in the chat is coming. Vou só pegar ali, ó. Kit cameraman completo. Vou pegar o kit cameraman completo, rapaziada. Ai, teu perlogo. Acho que mordeu meu pé, mano. Aí não, velho. Galera que tá chegando aí, seja bem-vindo, se puder deixar o like, agradeço. Galera que tá vendo no YouTube também, deixa o like se você ainda não deixou agora. Vai ser uma Banshee, galera. Então vamos levar o kit cameraman direto. Pô, podia ter... sabe o que podia ter? Podia ter o remédio Tier 3, que é a adrenalina. A gente tomava, pô, a gente ia devagar, mas pelo menos chegava lá em cima, né? A gente chegava lá em cima. Se liga na orb vindo, galera. Se liga nessa orbzinho de cria vindo. Banshaya no chat, ó. Fica vendo, ó. 3, 2, 1. Orb no chat. Alô? Me enganou? Você me enganou? Pô, galera. Eu acho que eu confundi com o Gório, mano. Eu acho que eu confundi com o Gório. Se liga, ó. Olha lá, olha lá. Olha lá o Gório passando. Galera, se não se passar DOT e não passar... ao vivo, mas passar só no vídeo. Agora é confirmado, hein? Deu digital. Só resta ser Gório. Mentira, resta ser um monte de coisa. Pode ser Raiju. Não, Raiju não. Pode ser Polter. Pode ser Cracudolas. Mas vamos ver o DOT primeiro. Se passar DOT só na câmera de vídeo, é o tal. Give us a sign.
Ted Cordeiro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Epa, me enganou de novo. Me enganou duas vezes. Enganar o Brenovski uma vez é fácil. Segunda também. A terceira que eu quero ver, mané. A terceira que eu quero ver. Alguém tem um palpite aí, galera? Digital? Pode ser um Poulter, mas ele tá muito quieto, mano. Será que pode ser um Ranto? Vamos levar a evidência, não tem jeito. Dependendo da evidência que der, a gente já dá ali caçada. Tem escrita lá, tem escrita lá. Tá faltando o quê? O MF tá lá. Vou levar um incenso de boberola? Já levei tudo, né? MF tá lá, tal, tal, tal. É, falta só isso, vamos lá. Se der negativa, provavelmente é Ranto. Não, Ranto da Orb, então não é Ranto. E nem Raju, se não tem Orb. É, ó. Não é Ranto nem Raju, MF5, negativa, tá. Beleza. Pode ser escrita ainda de Mining, de Cracudolas. Ô, louco, Felipão! Epa, seja bem-vindo, novo caçador. Epa, muito obrigado por mais 5 presentes, meu mano. Galera, quem tá vendo no YouTube aí, hoje foi a live recorde, 129 membros, rapaziada. Que isso? Epa, seja bem-vindo, novo caçador. É muito membro, mané. Give us a sign. Are you here? Epa, negativou, Lobby Serasa. Se vier escrito, é o Cargo Dallas. Seja bem-vindo, novo caçador. Eduardo Silva. Give us a sign. Mais uma vez, obrigado, meu mano Felipão. Give us a sign. Are you here? Epa, seja bem-vindo, novo caçador. Are you here? Para o clã. Escrita. Pode ser MF5 de Jin, galera. Vamos dar ali caçada que a gente já descobre, ó. Vamos dar ali caçada. Epa, seja bem-vindo, novo caçador. Que a gente já descobre, galera. Para o clã. Se liga, se liga, se liga, ó. Vamos dar ali caçada. Só ver se é círculo antes. Vamos só ver se é círculo antes, porque é o seguinte. A gente vai fazer o fantasma me ver, né? Só que antes dele me ver, eu vou escutar a velocidade dele. Na hora que eu aparecer, se ele aumentar a velocidade, é Mining. Oh, é Jin. Porque, ó, não é... Pera. Orb não é, Spirit Box não pode ser. Não deu. Orb não é, Spirit Box não é, então só resta Dot. É. Será? Meu raciocínio não fez sentido? Calma aí que eu vou lá ver de novo. Pera aí, só um momentinho aí. Vamos lá ver pra ter certeza. Vamos ver se saiu a escrita agora. Give us a... Give us a sign. Ó, Ranto não é porque não tem orb. Não tem spirit, não é mímico. É Jin ou Cracudolas. Dot não pode ser, ó. É Jin ou Cracudolas confirmado. Ele chutou o livro? Se ele chutou o livro, é Jin confirmado. Chutou? É, meu livro não tá aqui, então ele isolou o livro, rapaziada. Cadê o livro? Eu não trouxe o livro? Aqui, ó. Isolou o livro, rapaziada. Se ele chutou o livro, é de inconfirmado, beleza? Vamos dar ali caçada que vocês vão ver ele aumentando a velocidade. Jin confirmado, galera. Só pegar o item, não é círculo. Não é music box. Se for molhotarei, lascou. Lascou não, né? A gente já descobriu o fantasma. Já descobriu uma easy GG. Ah, é, molhotarei. Rapaziada, roleta russa com chat. Eu puxo a primeira carta, vocês puxam a segunda, beleza? O YouTube também. O YouTube é junto com o chat. YouTube que tá vendo aí, ó. Vou puxar a primeira, hein? Primeira carta, Ermitão, Dali. Agora o YouTube e o chat. Olha, rapaziada, minha vez, vamos lá. Vamos lá, Brenovski, vamos ver o que vai vir. Ai, Brenovski, quase peguei High Priestess. Qual foi, chat? Qual foi? Quase salvou nós aqui, mané. Ai, tamo morto. Toma lá, Brenovski, dá esse negócio aí. Ai, Brenovski, socorro. Meu Deus. Chirou, chirou, chirou. Cadê você? Cheirou, vamos pegar o Funtuber, rapaziada. Pega o Funtuber. Ai, como ele veio. Ele tá rápido, hein. Ai, de confirmado. Nossa, tá alto essa... Olha, galera, como fica claro quando você morre pelo tarô. Pelo molho tarê, ó. Dá pra ver o fantasminha. Que isso? Vocês viram? Jin confirmado por eliminação. Excelente, level 57. Ainda faltam duas, ó. Duas de três, bora dar e caçada. Cadê? Gravito Farmhouse, agora eu vou errar. Gas 1889, Rose Watts. Não precisa fazer side quest. O mesmo kit de cria, não tem jeito, nunca errou.
Mano, eu gosto quando a gente joga com três evidências, aí o fantasma toca numa porta, dá MF5, aí você pega digital na mão, dá digital, tá ligado? Eu gosto assim, mano. Será que vem agora? Será que vem? Ele toca na porta da MF5 digital, mano. Eu seria muito feliz. Alô? Give us a sign, Rosie Watts. Rosie Watts. Não é music box, não é molho tarien. Ele fica aqui na mesa. Rosie Watts, nos deu um sinal. Give us a sign. É Rosie Watts, né? Pô, não tá. O disjuntor ali nunca esteve. Vocês ouviram, né? Opa, dupla interação, MF5 e D7? Se vier MF5 é The Twins. Pô, mas onde você jogou isso, cara? Give us a sign. O boneco não corre. É literalmente tartaruga. Ai. Eu não sei onde ele jogou, mano. Pô, eu vi aqui a minha esquerda, mas deve ter sido aqui na sala. Então, faz o que tem dessas. Se você escuda de um lado, aí ele vai lá, você vai ver que tá do outro. Parece que deu uma dupla interação. Foi meio devagar pra falar que foi dupla. Ai, que susto! Felipe Amaral mandou 3 Valeu, reais. Filipão. Tamo junto, mãe, irmão. Tô no vídeo. Tá no vídeo, tá salvo. Tá no vídeo, tá salvo. Muito obrigado, meu querido. Tamo junto. Rapaziada do YouTube vai tomar susto também. Mas é bom que... É bom que aí eles querem... Eles começam a participar da live. Ô, oh, só pra vó, mané. Qual foi? Só pra vó. Rapaziada, não sei onde ele tá. Vamos lá ligar o disjuntor. Mas ele tá por aqui. E não é Oni confirmado. Se for pro Airball, não pode ser Oni. Pô, mas pra colocar o disjuntor lá em cima, pra fazer o correr que nem uma tartaruga, é sacanagem, galera. Qual foi, mano? Só falta ele ficar desligando também. Ó, se ele desligar uma vez eu não ligo. Ele pode desligar agora, que eu não vou ligar. Imagina. Imagina o vagabundo faz isso mesmo. Eu tô esperando ele tocar na porta pra vir aquele famoso MF5 com digital, galera. Tem que vir agora. Leandro Moraes Rodrigues enviou o superchat. Dale, Leandrão, valeu, reais. Meu mano. Alô, boa noite, Brenovski. Boa noite. Atrasado. Dale, seja bem-vindo, meu mano. Como é que você tá? Galera, não sei onde o fantasma está, mano. Give us a sign. Rosie Watts. Give us a sign. Mano, foi por aqui que eu escutei. Rosie Watts. Tem que achar alguma coisa jogada no chão. Rosie Watts, give us a sign. Rosie Watts, give us a sign. Ih, mano, onde ela tá, véi? É, o espelho a gente... Ah, o espelho, entendeu. Será que eu uso agora? Mano, é pra conjuntor. Alguém identificou o que que é isso? É aqui, né? Tá, ela ali, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Ela pode caçar, rapaziada. Eu acabei de morrer. MF5 no chat. Opa, MF5 no chat, faltou só digital. Deixa tudo aqui, toma remédio. Vai, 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 vai. Ela desligou o disjuntor, galera. Não vou ligar, mano. Ah, MF5 caça com 50%, a não ser que seja Raiju. Tá, não caçou, beleza. Excelente. Vou tomar um remédio pra pegar as evidências. Que isso? Nossa, minha sanidade caiu tanto assim. É que eu tava sem vela, né? Nossa, 52%, galera. Quase que a gente foi de Vasco, mané. Vamos pegar isso aqui, vamos pegar isso aqui. E pega... Pega uma orbe, vai. Se tiver orbe com MF5, provavelmente é o Baki ou Raiju em D7. Não é verdade? Aqui tá fácil, hein, galera. Tá fácil sim ou não? Tá fácil sim ou não? Se tiver orbe, é o Baki ou Raiju. Tomara que seja um deles. Não vejo orbe... É, não é Jin, desligou o disjuntor. Deu MF5, mas não é Jin. Não vejo orbe. Será que negativou? 5.4. Are you here? Você é um Wraith? Are you here? Are you close? Where are you? Are you here? Dale, dale, dale. Lisson me mandou 7 reais. Valeu, meu mano. Calibrem o coração e bebam água. Dale, meu mano. Obrigado pelo donate. Tamo junto. É verdade, tem que beber água. Are you here? Are you close? Where are you? Ah, galera, só não pode vir um... Ah, shade, galera. Escrita. Ele não tá quieto? Mas ele deu airball. Mas ele deu airball quando eu não tava na sala dele, não foi? Galera, não vou lá ligar o disjuntor, na moral. Vamos pegar o resto das evidências...
Mas pelo tanto que ele ficou quieto aí com eu na sala dele, parece um shade. Ele só vai dar escrita quando eu não tiver na sala dele. Então vamos levar o kit cameraman e já ficar olhando fora da sala dele se ele escreve no livro. Eu vou levar logo dois... não dá pra levar duas escritas, depois a gente leva. Ah, eu já levei câmera de vídeo, não foi? Já levei, então leva duas escritas. Levei, não levei? Pera. Eu já levei DOT também? Calma que agora eu me buguei todo, mano. Agora eu não sei. Vamos lá levar. Eu sei que a câmera de vídeo eu levei porque eu fui ver Orbe. Pode ser, tá. Ué, tá bem quieto, rapaziada. Tá parecendo tal. Colocar isso aqui, aqui. Isso aqui, aqui. Are you here? Are you close? Where are you? Se der negativa, possivelmente é um shade. Negativa ou escrita. Só que o shade só vai escrever quando a gente não tiver na sala dele. Agora a gente vai pegar essa câmera de vídeo. Vamos ver DOT aqui, certo? Ó. Se passar DOT é Gório, possivelmente. E se escrever é shade. E se ele ficar dando sinal quando eu tô fora da sala dele, é shade confirmado. Vamos fazer o seguinte, vamos ver lá no caminhão, vai. A gente vê a escrita subindo, ó. Consegue... deu uma aparição com eu aqui. Não é shade, galera. Escreva no livro. Já sei. Vamos pegar sal pra combar com a digital, então. É, pega sal pra combar com a digital. Are you here? Are you close? Pegar sal, vamos pegar sal. Pode ser Gório confirmado, galera. Então, possivelmente vai dar digital só quando eu pegar o sal. Porque ele não tá tocando em porta. Então, só vou pegar um sal, um incenso e dali. O incenso, só caso ele casse de repente aí, a gente não sabe o que ele é ainda. Eu acho que não, porque deu MF5, então é tranquilo. E só, né? Leva dois incensos, então. Não, leva mais um sal, que tem mais chance dela passar. Só que a gente vai ter que entrar com a lanterna, deixa pra lá. A gente tá com dois slots só, porque a lanterna tá na mão. Tudo indica que é um Gório, deu uma aparição cantando. E o Gório tem brincado de ser Banshee, né? Vamos ver. Pisou, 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 pisou. Corre, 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 corre. Corre, vez digital. Ah! Não tem digital? Ah, pode ser o Baki. Ahá! O Baki confirmado. Demorou pra dar digital, galera. O Baki confirmado. Escondeu a digital uma vez, ó. Vagabundo. Ei, então, pera. Não, não é o Baki. Tem que dar orb, mano. Se for o Baki, tem que dar orb. Será que como ele pisou na aparição não conta pra dar pegada, galera? Pode ser, né? Se não tem orb, não é o Baki, velho. Não, se não tem orb, não é... Não é o Baki. É... Eu acho que isso aqui é um Gório, galera. Vamos ver lá no caminhão, vai. Vamos lá ver no caminhão. Parabéns, Brinovski. O cara veio com incenso e não trouxe isqueiro. Se o Fantástico tivesse caçado, eu já tinha morrido. É, eu acho que não contou não, não contou a pegada não. Então, então possivelmente não é o Baki, já que não tem orb. Então só resta agora mesmo, por eliminação, deixa eu ver. Se não é o Baki, não é porque não tem orb, Jin desligou o disjuntor. Mylin dá escrita, agora dá DOT, que a gente já vai confirmar, ó. Galera, de olho no DOT. Tirar meu óculos, que meu óculos já embaçou aqui, então a minha vista tá ficando ruim. É, não tem orb confirmado. Se ele não escreveu, só pode ser o Gório que vai passar daqui a pouco. Só que a gente tem que ter paciência. O Gório é preguiçoso pra dar DOT. Eu poderia levar mais um e colocar lá no fundo, ó. É, vamos levar mais um, galera. Que a gente aproveita. A gente aproveita e vê se já escreveu, né? Às vezes a gente saiu e ele escreveu. Então vamos levar lá. Lembrando, galera, também que a Farmhouse, Grafton Farmhouse e a Blaisdell vão ter rework. Não sei quando que vai ter, porém quando tiver vai ser maneiro. A Grafton Farmhouse vai virar uma fazenda abandonada e a Blaisdell vai virar uma mansão. Mansão de fazenda, tá ligado? Ah, ele chutou meu livro, ó. Chutou o livro. Chutou o livro agora, ó. Chutou? Se ele chutou o livro agora, não tem outro livro, então é agora. A gente só tem que achar o livro chutado. Onde foi parar esse livro chutado, rapaziada? Sim ou não? Não tinha um livro aqui, ó?
Tinha dois, certo? É só achar o livro... Não, não, não chutou não, tá aqui, ó. Mas também não escreveu. Também não escreveu. Então é todo agora, não tem jeito. Vamos lá pro caminhão de novo. É, mano. Só pode ser Goro. Não deu escrita. Se isso aqui for mining, aí ele tá tirando, né, velho? Tem duas escritas aí pra escrever, mano. E é tier 3, eu acho. Não, é tier 2. Ah, não lembro. Não, não sei. Tier 2, né? É tier 2. Então tem que ser Goro por eliminação. De olho no Dote. Pô, mas ele tem que passar, mano. Se ele não passar... É o famoso Goro preguiçoso que esconde o Dote até o final. Aí por eliminação não escreveu no livro, a gente vai de Goro mesmo. Já tinha que ter escrito já, se fosse mining. Não é verdade? Tudo indica que é um Goro safado sem vergonha. Se fosse o Bak, tinha que ter orbe. Mas não tem orbe, como vocês podem ver aí. Lembrando que o Goro também não muda de sala. Então porventura ele mudar, aí explica ele não tá dando escrita... Se porventura ele mudar, aí é... Aí não é agora porque ele não muda, né? Aí marca mining. MF5, digital... Só resta ser Goro. Será que eu fico aqui até pegar o dot, galera? Será que ele vai dar esse dot? É, a paciência é uma virtude de um caçador, né? Mas esse fantasma tá sem vergonha. E a temperatura não pode ser Jin, ele desligou de um tour. Se fosse negativa, seria Jin. Certo? Se desse negativa, seria Jin. Como eu sei que não é porque ele desligou de um tour, nem preciso ver negativa. Aí se não tem orb, não é o Bak. Resta Mailin com escrita ou Goro com Dot. Então é contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5... 4, 3, 2, 1, 0. A gente vai voltar lá, ver se escreveu... Opa! Saiu uma fumaça ali, vocês viram? Fumaça? Fumaça do quê, mané? Será que ele escreveu? E a escrita, sei lá... Saiu uma fumacinha da escrita que eu nunca vi? Ele jogou algo, sei lá, acho que não, mano. Uma fumacinha como se tivesse tido uma vela. É, escrever não escreveu. Airball. Vai caçar daqui a pouco, rapaziada. Uma coisa marca agora, ó. Não deu escrita de jeito... Chutou a escrita. Mano, chutou a escrita. Agora é confirmado. Agora chutou. Dale, dale, dale. Sentando no cracudo, mandou R$7. Salve, Brenovski. Faz Scooby-Doo no Fantasma pra nós. Ai, mano. Obrigado pelo donate. Como que eu vou fazer Scooby-Doo aqui, meu mano? Não tem como. O bonecão tá 150... Ai, morri. É agora confirmado. Galera, ele isolou o livro. Obrigado pelo donate, meu mano. Rapaziada, procura o livro isolado rápido. Um aqui. E tinha um aqui, ó. Se ele não tá aqui, quer dizer que ele deu uma bicuda. E se ele deu uma bicuda, quer dizer que ele não vai dar escrita. Quer dizer que é agora o preguiçoso mesmo e ela vai caçar, ó. Não tô... Ai, que susto! Que isso, rapaziada? Dali. Maheru mandou R$9. Maheru. Alô, mãe, tô no vídeo 2. Valeu, meu querido. Tamo junto, irmão. Deus te abençoe. Ai, galera. Ele isolou o livro, mas não tô achando, mano. Aqui o livro, isolado. Isolado. Olha lá. Desligou de um turno, é Jin. Não tem orb, não é o Bak. E agora por eliminação. Isolado. Vamos tentar fazer um Scooby? Epa. Mano, não tem onde fazer o Scooby, rapaziada. Se tivesse uma mesinha safe, até daria, mas a gente tá com 2 e 6, você já aceita a morte já. É só aceitar, rapaziada, morremos, ó. Olha lá, teria... Ai, não tem Scooby não, ai, meu Deus, ela tá rápida, já era. FB9 The Chat, pelo menos a gente pega um Fantuber, né, mano? Tchau, galera, foi uma honra. Ai, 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 lá, lá, lá. Será que essa cadeira? Gente, ai, não dá. Ai. Ah, mano, se desse pra passar aqui, ó. Se desse pra passar ali. Mano, é um monte de corpo, galera. Agora é o que eu vi, ó. Ah,
fantasma fez as limpas nos meus inscritos, qual foi? A fumaça que eu vi era a Dot. Ah, nossa, mas parecia um fiozinho de fumaça, né, mano? Agora, confirmado, o que nos resta dizer que 5 carola foi pago pelo chefinho, mané. Easy, desafio semanal entregue pra vocês facinho, galera. Animobures! Animobures! F.Brenovski mandou R$2. F.Brenovski. E aí, gostosão, deu dote vale. Sim. E tô ansioso já pro face reveal. Valeu, meu querido. Inclusive, obrigado por lembrar, fez esse review. Hoje, considerando que amanhã sai o vídeo, que é dia 20... Amanhã é dia 20, vai faltar 5 dias pro Face Review. Tô pronto? Não tô pronto, mas eu espero todos lá, não é verdade? E dale, rapaziada. Vejo vocês no próximo vídeo. Falou!